Salmo 51, versículo 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. 2. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. 3. Porque eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. 4. Contra ti somente pequei e fiz o que é mal à tua vista, para que sejas justificado quando falares e puro quando julgares. 5. Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. 6. Eis que amas a verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. 7. Purifica-me com hisopo, e ficarei puro. Lava-me, e ficarei mais branco do que a neve. 8. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que gozem os ossos que tu quebraste. 9. Esconde a tua face dos meus pecados, e apaga todas as minhas iniquidades. 10. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. 11. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Espírito Santo. 12. Torna a dar-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. 13. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores a ti se converterão. 14. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. 15. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca entoará o teu louvor. 16. Pois não desejas sacrifícios, senão eu os daria. Tu não te deleitas em holocaustos. 17. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado. A um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. 18. Faze o bem a Sião segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém. Travasal 19. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 52, versículo 1. Por que te glorias na malícia, ó homem poderoso? Pois a bondade de Deus permanece continuamente. 2. A tua língua intenta o mal, como uma navalha amolada traçando enganos. 3. Tu amas mais o mal do que o bem, e a mentira mais do que o falar a retidão. 4. Amas todas as palavras devoradoras, ó língua fraudulenta. 5. Também Deus te destruirá para sempre. Arrebatar-te-á e arrancar-te-á da tua habitação, e desarraigar-te-á da terra dos viventes. E os justos o verão e temerão, e se rirão dele, dizendo: 7. Eis aqui o homem que não pôs em Deus a sua fortaleza, antes confiou na abundância das suas riquezas, e se fortaleceu na sua maldade. 8. Mas eu sou como a oliveira verde na casa de Deus. Confio na misericórdia de Deus para sempre, eternamente. 9. Para sempre te louvarei, porque tu o fizeste, e esperarei no teu nome, porque é bom diante de teus santos. Salmo 53, versículo 1. Disse o nécio no seu coração: não há Deus. Tem-se corrompido e cometido abominável iniquidade. Não há ninguém que faça o bem. Seguns, Deus olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. 3. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não, nem sequer um. 4. Acaso não têm conhecimento os que praticam a iniquidade, os quais comem o meu povo como se comessem pão? Eles não invocaram a Deus. Ali se acharam em grande temor, onde não havia temor, pois Deus espalhou os ossos daquele que te cercava. Tu os confundiste, porque Deus os rejeitou. 6. Se já de Sião viesse a salvação de Israel, quando Deus fizer voltar os cativos do seu povo, então se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmo 54, versículo 1. Salva-me, ó Deus, pelo teu nome, e faze-me justiça pelo teu poder. 2. Ó Deus, ouve a minha oração, inclina os teus ouvidos às palavras da minha boca. 3. Porque os estranhos se levantam contra mim, e tiranos procuram a minha vida.
não tem posto Deus perante os seus olhos. 4. Eis que Deus é o meu ajudador. O Senhor está com aqueles que sustêm a minha alma. 5. Ele recompensará com o mal os meus inimigos. Destrói-os na tua verdade. 6. Eu te oferecerei voluntariamente sacrifícios. Louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. 7. Pois me tem livrado de toda a angústia, e os meus olhos viram o meu desejo sobre os meus inimigos. Salmo 55, versículo 1. Inclina, ó Deus, os teus ouvidos à minha oração, e não te escondas da minha súplica. 2. Atende-me e ouve-me. Lamento na minha queixa e faço ruído. 3. Pelo clamor do inimigo e por causa da opressão do ímpio, pois lançam sobre mim a iniquidade e com furor me odeiam. 4. O meu coração está dolorido dentro de mim, e terrores da morte caíram sobre mim. 5. Temor e tremor vieram sobre mim, e o horror me cobriu. Eis assim eu disse: ó, quem me dera asas como de pomba, então voaria e estaria em descanso. 7. Eis que fugiria para longe e pernoitaria no deserto. 8. Apressar-me-ia a escapar da fúria do vento e da tempestade. 9. Despedaça, Senhor, e divide as suas línguas, pois tenho visto violência e contenda na cidade. 10. De dia e de noite a cercam sobre os seus muros. Iniquidade e malícia estão no meio dela. 11. Maldade há dentro dela. Astúcia e engano não se apartam das suas ruas. 12. Pois não era um inimigo que me afrontava, então eu o teria suportado. Nem era o que me odiava que se engrandecia contra mim, porque dele me teria escondido. 13. Mas eras tu, homem meu igual, meu guia e meu íntimo amigo. 14. Consultávamos juntos suavemente e andávamos em companhia na casa de Deus. 15. A morte os assalte, e vivos desçam ao inferno, porque há maldade nas suas habitações e no meio deles. 16. Eu, porém, invocarei a Deus, e o Senhor me salvará. 17. De tarde e de manhã e ao meio-dia orarei, e clamarei, e ele ouvirá a minha voz. 18. Livrou em paz a minha alma da peleja que havia contra mim, pois havia muitos comigo. 19. Deus ouvirá e os afligirá, aquele que preside desde a antiguidade, porque não há neles nenhuma mudança, e portanto não temem a Deus. 20. Tal homem pôs as suas mãos naqueles que têm paz com ele. Quebrou a sua aliança. 21. As palavras da sua boca eram mais macias do que a manteiga, mas havia guerra no seu coração. As suas palavras eram mais brandas do que o azeite. Contudo, eram espadas desembainhadas. 22. Lança o teu cuidado sobre o Senhor, e ele te susterá. Não permitirá jamais que o justo seja abalado. 23. Mas tu, ó Deus, os farás descer ao poço da perdição. Homens de sangue e de fraude não viverão metade dos seus dias, mas eu em ti confiarei. Salmos 56, versículo 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura devorar-me, pelejando todo dia me oprime. 2. Os meus inimigos procuram devorar-me todo dia, pois são muitos os que pelejam contra mim, ó Altíssimo. 3. Em qualquer tempo em que eu temer, confiarei em ti. 4. Em Deus louvarei a sua palavra, em Deus pus a minha confiança. Não temerei o que me possa fazer a carne. 5. Todos os dias torcem as minhas palavras, todos os seus pensamentos são contra mim para o mal. 6. Ajuntam-se, escondem-se, marcam os meus passos, como aguardando a minha alma. 7. Porventura escaparão eles por meio da sua iniquidade? Ó Deus, derruba os povos na tua ira. 8. Tu contas as minhas vagueações, põe as minhas lágrimas no teu odre, não estão elas no teu livro? 9. Quando eu a ti clamar, então voltarão para trás os meus inimigos. Isto sei eu, porque Deus é por mim. 10. Em Deus louvarei a sua palavra, no Senhor louvarei a sua palavra. 11. Em Deus tenho posto a minha confiança, não temerei o que me possa fazer o homem. 12.
Os teus votos estão sobre mim, ó Deus. Eu te renderei ações de graças. 13. Pois tu livraste a minha alma da morte. Não livrarás os meus pés da queda, para andar diante de Deus na luz dos viventes. Salmo 57, versículo 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus. Tem misericórdia de mim, porque a minha alma confia em ti, e à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. 2. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. 3. Ele enviará desde os céus, e me salvará do desprezo daquele que procurava devorar-me. Selá. Deus enviará a sua misericórdia e a sua verdade. 4. A minha alma está entre leões, e eu estou entre aqueles que estão abrasados, filhos dos homens, cujos dentes são lanças e flechas, e a sua língua espada afiada. 5. Sê exaltado, ó Deus, sobre os céus. Seja a tua glória sobre toda a terra. Eis armaram uma rede aos meus passos. A minha alma está abatida. Cavaram uma cova diante de mim, porém eles mesmos caíram no meio dela. 7. Preparado está o meu coração, ó Deus. Preparado está o meu coração. Cantarei e darei louvores. 8. Desperta, glória minha. Despertai, saltério e harpa. Eu mesmo despertarei ao romper da alva. 9. Louvar-te-ei, Senhor, entre os povos. Eu te cantarei entre as nações. 10. Pois a tua misericórdia é grande até aos céus, e a tua verdade até as nuvens. 11. Sê exaltado, ó Deus, sobre os céus, e seja a tua glória sobre toda a terra. Salmos 58, versículo 1. Acaso falais vós, deveras, ó congregação, a justiça? Julgais retamente, ó filhos dos homens? Os dois. Antes no coração forjais iniquidades. Sobre a terra pesais a violência das vossas mãos. 3. Alienam-se os ímpios desde a madre. Andam errados desde que nasceram, falando mentiras. 4. O seu veneno é semelhante ao veneno da serpente. São como a víbora surda, que tapa os ouvidos. 5. Para não ouvir a voz dos encantadores, do encantador sábio em encantamentos. 6. Ó Deus, quebra-lhes os dentes nas suas bocas. Arranca, Senhor, os queixais aos filhos dos leões. 7. Escorram como águas que correm constantemente. Quando ele armar as suas flechas, fiquem feitas em pedaços. 8. Como a lesma se derrete, assim se vá cada um deles, como o aborto de uma mulher, que nunca viu o sol. Ou antes que as vossas panelas sintam o calor dos espinhos, como por um redemoinho os arrebatará ele, vivo e em indignação. 10. O justo se alegrará quando vir a vingança, lavará os seus pés no sangue do ímpio. 11. Então dirá o homem: deveras há uma recompensa para o justo, deveras há um Deus que julga na terra. Salmo 59, versículo 1. Livra-me, meu Deus, dos meus inimigos. Defende-me daqueles que se levantam contra mim. 2. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários. 3. Pois eis que põem ciladas a minha alma. Os fortes se ajuntam contra mim, não por transgressão minha ou por pecado meu, ó Senhor. 4. Eles correm e se preparam, sem culpa minha. Desperta para me ajudares, e olha. 5. Tu, pois, ó Senhor, Deus dos exércitos, Deus de Israel, desperta para visitares todos os gentios. Não tenhas misericórdia de nenhum dos pérfidos que praticam a iniquidade. 6. Voltam à tarde, dão ganidos como cães e rodeiam a cidade. Eis que eles dão gritos com as suas bocas. Espadas estão nos seus lábios, porque dizem eles: quem ouve? 8. Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todos os gentios. 9. Por causa da sua força, eu te aguardarei, pois Deus é a minha alta defesa. 10. O Deus da minha misericórdia virá ao meu encontro. Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. 11. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça. Espalha-os pelo teu poder, e abate-os, ó Senhor, nosso escudo. 12. Pelo pecado da sua boca e pelas palavras dos seus lábios, fiquem presos na sua soberba, e pelas maldições e pelas mentiras que falam. 13. Consome-os na tua indignação, consome-os, para que não existam, e para que saibam que Deus reina em Jacó até aos fins da terra. 14.
E tornem a vir à tarde, e deem ganidos como cães, e cerquem a cidade. 15. Vagueiem para cima e para baixo por mantimento, e passem a noite sem se saciarem. 16. Eu, porém, cantarei a tua força. Pela manhã louvarei com alegria a tua misericórdia, porquanto tu foste o meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. 17. A ti, ó fortaleza minha, cantarei salmos, porque Deus é a minha defesa e o Deus da minha misericórdia. Salmos 60, versículo 1. Ó Deus, tu nos rejeitaste, tu nos espalhaste, tu te indignaste. Ó, volta-te para nós. 2. Abalaste a terra e a fendeste. Sara as suas fendas, pois ela treme. 3. Fizeste ver ao teu povo coisas árduas. Fizeste-nos beber o vinho do atordoamento. 4. Deste um estandarte aos que te temem, para o arvorarem no alto, por causa da verdade. 5. Para que os teus amados sejam livres, salva-nos com a tua destra e ouve-nos. 6. Deus falou na sua santidade. Eu me regozijarei, repartirei a Siquém e medirei o vale de Sucote. 7. Meu é Gileade, e meu é Manassés. Efraim é a força da minha cabeça. Judá é o meu legislador. 8. Moabe é a minha bacia de lavar. Sobre Edom lançarei o meu sapato. Alegra-te, ó Filístia, por minha causa. 9. Quem me conduzirá à cidade forte? Quem me guiará até Edom? 10. Não serás tu, ó Deus, que nos tinhas rejeitado? Tu, ó Deus, que não saíste com os nossos exércitos? 11. Dá-nos auxílio na angústia, porque vão é o socorro do homem. 12. Em Deus faremos proezas, porque Ele é que pisará os nossos inimigos. Salmo 61, versículo 1. Ouve, ó Deus, o meu clamor. Atende a minha oração. 2. Desde o fim da terra clamarei a ti, quando o meu coração estiver desmaiado. Leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. 3. Pois tem sido um refúgio para mim e uma torre forte contra o inimigo. 4. Habitarei no teu tabernáculo para sempre, abrigar-me-ei no esconderijo das tuas asas. 5. Pois tu, ó Deus, ouviste os meus votos, deste-me a herança dos que temem o teu nome. 6. Prolongarás os dias do rei, e os seus anos serão como muitas gerações. 7. Ele permanecerá diante de Deus para sempre. Prepara-lhe misericórdia e verdade que o preservem. 8. Assim cantarei louvores ao teu nome perpetuamente, para pagar os meus votos de dia em dia. Salmo 62, versículo 1. A minha alma espera somente em Deus. Dele vem a minha salvação. 2. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa. Não serei grandemente abalado. 3. Até quando maquinareis o mal contra um homem? Sereis mortos todos vós. Sereis como uma parede encurvada e uma sebe prestes a cair. 4. Eles somente consultam como o hão de derrubar da sua excelência. Deleitam-se em mentiras. Com a boca bendizem, mas nas suas entranhas maldizem. 5. Ó minha alma, espera somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. 6. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa. Não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória. A rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. 8. Confiai nele, ó povo, em todos os tempos. Derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. 9. Certamente que os homens de classe baixa são vaidade e os homens de ordem elevada são mentira. Pesados em balanças, eles juntos são mais leves do que a vaidade. 10. Não confieis na opressão, nem vos ensoberbeçais na rapina. Se as vossas riquezas aumentam, não ponhais nelas o coração. 11. Deus falou uma vez. 2 vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus. 12. A ti também, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um segundo a sua obra. Salmos 63, versículo 1. Ó Deus, tu és o meu Deus, de madrugada te buscarei. A minha alma tem sede de ti. A minha carne te deseja muito em uma terra seca e cansada, onde não há água. Seguns, para ver a tua força e a tua glória, como te vi no santuário. 3. Porque a tua benignidade é melhor do que a vida, os meus lábios te louvarão. 4. Assim eu te bendirei enquanto viver. Em teu nome levantarei as minhas mãos. 5.
A minha alma se fartará, como de tutano e de gordura, e a minha boca te louvará com alegres lábios. 6. Quando me lembrar de ti na minha cama, e meditar em ti nas vigílias da noite. 7. Porque tu tens sido o meu auxílio, então à sombra das tuas asas me regozijarei. 8. A minha alma te segue de perto, a tua destra me sustenta. 9. Mas aqueles que procuram a minha alma para a destruir, irão para as profundezas da terra. 10. Cairão à espada, serão uma ração para as raposas. 11. Mas o rei se regozijará em Deus. Qualquer que por ele jurar, se gloriará, porque se taparão as bocas dos que falam a mentira. Salmos 64, versículo 1. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha oração. Guarda a minha vida do temor do inimigo. C2. Esconde-me do secreto conselho dos maus, e do tumulto dos que praticam a iniquidade. Eis que afiaram as suas línguas como espadas, e armaram por suas flechas palavras amargas. 4. A fim de atirarem em lugar oculto ao que é íntegro. Disparam sobre ele repentinamente, e não temem. 5. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente, e dizem: quem os verá? 6. Andam inquirindo malícias, inquirem tudo o que se pode inquirir, e ambos, o íntimo pensamento de cada um deles, e o coração, são profundos. 7. Mas Deus atirará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim, eles farão com que as suas línguas tropecem contra si mesmos, todos aqueles que os virem, fugirão. 9. E todos os homens temerão e anunciarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os feitos dele. 10. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os retos de coração se gloriarão. Salmos 65, versículo 1. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. 2. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. 3. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu limpas as nossas transgressões. 4. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes, e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa e do teu santo templo. 5. Com coisas tremendas em justiça, nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu és a esperança de todas as extremidades da terra, e daqueles que estão longe sobre o mar. 6. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. 7. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. 8. E os que habitam nos fins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. 9. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. 10 enches de água os seus sulcos, tu lhe aplanas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva, abençoas as suas novidades. 11 coroas o ano com a tua bondade, e as tuas veredas destilam gordura. 12. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros os cingem de alegria. 13. Os campos se vestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles se regozijam e cantam.